ficou feio a investida. Elas estão mais abertas, parece, cara. Tá ficando bonita essa pescaria. Olha a plateia aqui, pessoal, ó. Plateia aqui, meu amigo Marcelão lá. A gurizada aqui, ó, me incentivando. Né, gurizada? Mas a gurizada. Estão tudo de olho nas minhas traíras aqui. Deixar eles. Ó, o Marcelão arrumou ali uns seguidores, né? Pra dar uns like nele. Né, gurizada? Tão bonitos, guria. Tão bonitos. Olha lá. Vou confirmar se a câmera tá gravando aqui, porque o ambiente tá estranho. Tudo é possível. Frogzito, não, mas o que eu vou fazer? Eu vou botar um frogzinho de outro, um frogzinho raiz aqui. Frogzinho raiz, sabe aquele raiz? Frogzito, quer ver? Vou pegar aqui. Vamos botar um frog raiz. Frog verde. Não, Marcelão, frog verde mesmo. Aqueles confirmado. Aqui, ó. Max Frog Maruri, vamos lá. Olha aqui isso aqui. Olha aqui, Marcelão. Jesus, parece que tem uma lâmpada 220 ligada nele. Vamos ver então. Esse negócio é sapo. Esse aqui é um sapo. Vamos lá. Olha aqui o que é isso aqui. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha aqui. Mais verde impossível, né? Vamos lá então. Olha! Olha, o Marcelão tomou uma investida aqui. Esse frog aqui tá pesado, hein? Ui! É grande, rapaz, tô te falando. Tem uns bichos cavalo aqui. Então tá, ó, frogzão raiz. Verdão mesmo, ó. Aquele assim, pra não ter erro. Vamos ver se elas... Olha ali, rapaz. Olha lá, ó. Frogzito. Raizeira. Pesado esse frog. Vamos ver então. Ó, o Marcelão tomou uma investida numa criaturazinha de fundo ali, ó. Que já triturou o softzinho dele. Esses bichos estão sinistros aqui. Ah, olha, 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 olha. Se botou na saideira aqui, ó. Não vi. Quando a isca tava saindo da água, ela investiu. Não vi. Pegou só nas cerdas traseiras ali do frog. Não ia entrar. Traíra pequena. Mas estava aqui, ó. Bem no box 3. Tá largado. Eu até vou conferir aqui. Eu tô achando pesado pra caramba esse frog, tá? Mas sem erro. Sem medo de errar. 13 gramas. Pesadinho. Bem pesadinho. Ali, ei, lasqueira, escapou a bruta. Ei, lasqueira, sapateando aqui na nossa frente. Tá ficando boa a pescaria, hein? Tá ficando interessante essa pescaria. Vamos lá. Olha o tamanho, rapaz. Meu Deus do céu. Olha o tamanho. Meu Deus. Olha o tamanho. Olha o tamanho. Meu pai. É bonito. Nossa senhora. Nossa. Olha o tamanho desse monstro. Vem, bebê. Vem, vem, vem. Vem. Aqui. Nossa senhora. Olha o tamanho disso aqui. Uhuhu. Creto, se botou, que coisa linda. Não, não, vem, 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 bebê. Ui, calma. Escapou do grampo aqui. Vem, vem cá, bebê, tu tá no grampo. Deixa eu limpar pra foto. Vem cá,
Nossa senhora. Eita lasqueira. Que bicho bonito. Olha aqui. Nossa senhora. Segura aí. Vou medir esse bicho. Nossa. Pessoal, eu vou medir ela aqui pra vocês, né? Porque é um bicho bem bacana, hein? Eu acho que é uma cinquentinha. Vamos ver. Ai, mas que investida que ela deu, hein? Olha o que ela fez com o frog. Jesus do céu. Que investida linda. Olha aqui. Ih, mais de 50. Ó. Não, acho que não chega a 50. Olha aqui, ó. É. Olha aí. Vou dar um passeio aqui pra vocês verem. Olha aqui, ó. É isso aí, ó. 49,5 ali, quase na trave dos 50. É isso aí, vamos soltar. Segura aí. É isso aí, pessoal. Então vamos soltar ela. Nossa, que investida, hein? Que investida que ela deu, hein? Você tá é doido. Toco de traíra. Valeu. Vem, bebê, calma. Calma que nós vamos te tirar. Olha. Acabou com aquele frog do avesso. Vamos lá. Ih, toco de linda. Calma, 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 calma que eu vou te soltar. Calma que eu vou te soltar. Vai. Aí. Valeu! É! Tu viu como valeu insistir, pessoal? Esse bicho tava aqui, ó, no canto. A investida que ela deu foi forte. Valeu! O frogzinho aqui, ó. Olha aqui. Olha o frogzinho. O que virou. Olha ali. Show de bola, né?